senhores, a partir de agora, com vocês, o que há de melhor no Lampadão. A pegada original do Lampadão. Banda Real Soul. Queremos aí cumprimentar a todos que já estão acompanhando essa live maravilhosa da Banda Real Som. Você que está no canal aí no YouTube, Banda Real Som Oficial. Para você também que já está na nossa página, Banda Real Som, já vai compartilhando, vai divulgando aí a nossa live. A gente quer agradecer a Deus pela oportunidade, a intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Nesse momento tão difícil que todos nós estamos vivendo, essa pandemia no mundo inteiro. Mas nesse momento a gente quer tocar essa canção para que ela possa chegar até você, aliviar o seu coração, e a gente diz para você, tudo isso vai passar em nome de Jesus, amém? Jesus está aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Depois da dor, vem a alegria. Pois Deus é amor e não te deixará sofrer. Oh, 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 Deus te trouxe aqui para aliviar teu sofrimento. Oh, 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 é Ele autor da fé, do princípio ao fim, e todos os momentos. Você que tá em casa aí, pode cantar com a gente.
ainda se vier, quero ver só vocês, noites. Se a cruz. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. E ainda se vier noites da sueira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Você que está em casa aí, vamos dar uma salva de palma aí para Deus, para Jesus, Nossa Senhora. E na certeza que esse momento que estamos passando, ele também vai chegar ao fim. E logo, logo tudo vai voltar ao normal, vamos poder nos abraçar novamente. Mas enquanto isso, a gente vai trazendo aqui para você alegria na nossa live. Vamos tocar agora o melhor do Lambadão, o melhor do Rasqueado. E você já pode compartilhar a nossa live aí na Banda Real Som no Facebook e no canal no YouTube, Banda Real Som Oficial. Chama aí, galera. Vamos lá. Vou lá dançar gostoso. Real Som. É o vivo. Era só você ter pedido desculpas, e você já saiu pra rua e beijou uma, duas loucas. Que pode tá fazendo o mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito, e na procura de se acalmar e um beijo ali. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. Mas quando descobri que você tava lá, obrigado a terminar. Ah, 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 ah. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando, não. Olá, Helson! Hoje eu acordei com uma cabeça no lugar. Quando descobri que você tava lá, obrigado a terminar. Ah, ah, ah. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando, não. Bora, dessa que sou Helson. Pode puxar.
no sofá, do lado, do outro, é, viu? Dança em casa. Vou dançar em casa à vontade aí, ó. Banda Real Som! Só nessa última hora, já olhei muito duas vezes esse celular. Nada dessa mensagem chegar. Vai ver se tá dizendo, esqueceu de vou pra carregar. Ou talvez seja mais uma pessoa tentando se enganar. Pode ser também meu jeito difícil. Ontem não liguei, talvez seja isso. Que o mundo trouxe, perdemos tempo à toa. Quer saber que se dane, vou levar numa boa.
Márcio, boa. Vou ser sincero com você. Acho que pra pensar que faz um tempo que não sou teu. Até como percebeu que esfriou demais. Que o seu toque não traz. Não adianta pôr a vida na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou Som, fazendo a primeira rodada. Você que está em casa aí curtindo a nossa live, um grande abraço. Em nome da família Real Som, a gente quer agradecer pela oportunidade de estar aqui trazendo para você matar saudades do Lambadão, do Rasqueado. Então compartilha a nossa live, tá bom? Banda Real Som lá no Facebook e o nosso canal no YouTube, para você no Banda Real Som Oficial. Você pode compartilhar, seguir lá e com certeza ajudar a gente a fazer a divulgação por aqui. Deus abençoe a cada um de vocês nesse momento maravilhoso agora que a Banda Real Som está trazendo essa música, alegrando você que está em casa. E a gente vai trazer mais uma rodada. Fala, Nelsinho, fala aí. Manda um abraço para a vozinha lá em Nova Mutum, a galera toda que está em Nova Mutum acompanhando a Banda Real Som. Francisco Barbeiro também está acompanhando a Banda Real Som. E vamos aí. Galera de Poconé, receba nosso abraço aí. Galera toda de Poconé acompanhando aí. Abraço do nosso parceiro Enes para todos vocês aí, ó, de Poconé. Ligadíssimo. Muita gente ouvindo, Enes, compartilhando, Enes quer falar participando aqui, aí. Fala aí. Um abraço para a galera aí de Capão Grande também acompanhando. Joilson lá de Porto Cangá. Um abraço para você, Rutineia, Adriano. Olha, mensagem não para aqui, ó. É, deixa eu ver, manda um abraço para o Cristian Fonseca. Quem mais está por aqui? Rogério, um abraço para você, ó. Muitas mensagens aqui, Nelsinho. E a gente pede pra galera compartilhar a live, né, Nelson? Fala aí. Compartilha aí, galera de Santo Antônio de Levergé também tá aí, acompanhando a Banda Real Som. Um abraço pra Rosimeire, hoje tá completando mais um ano de vida. Receba nossos parabéns, Rosimeire, muitos anos de vida. Que essa data aí se repita por muitos e muitos anos. Rosimeire hoje completando mais um ano de vida. Vamos tocar parabéns pra ela. Vamos. Acho que a Camila também, fazendo aniversário. Tem muitos aniversariantes, né, Diego? Fala aí. E nosso amigo Léo também, né, marcando... Fazer aniversário hoje. Alô, Léo. Feliz aniversário, parceiro. Tamo junto, hein? E o Rose também, que fez essa semana. Rose da Banda Real Som. Rose mandou um abraço aqui pra galera de Barão. Nelson, vai ali. É, ouve lá o que Rose vai falar. Vamos trazer aqui esse abraço pra galera de Barão. Fala aí. Seu Eduardo e Dona Esther. Manda um abraço também aqui, ó, pro meu amigo Claudinei, lá da Nativa FM. Um abraço pra toda a família Nativa. Sintoniza 90.1. Você ouve lá o Lambadão com a Banda Real Som na grade da programação. Um abraço para toda a equipe lá acompanhando a gente. Vamos lá, Nelson. Cristiano, essa é para você, meu parceiro. Marcelinho do Real Som mandando um abraço para a galera VIP. Vamos que vamos. Fernando Salvaterra também aí, forte abraço. Manuel, pai dele, hoje completou mais um ano de vida também. Feliz aniversário, seu Manuel. Vamos embora. Toca parabéns, Nelson. Vamos atender? Parabéns. Vamos embora. Para todo mundo que está fazendo aniversário hoje. Vamos lá. Rosimeire, nosso parceiro Rose, seu Manuel, a todos os aniversariantes, receba aí nossos parabéns pra vocês.
curtir mais um pouquinho com a banda Real Som. Fique em casa e curta a banda Real Som, mais ou menos assim. Ainda estou escutando barulho, misturado esperança e medo. Será que o nosso amor tem futuro? Tá respirando por aparelho. Coração não quer ver você com outro. Eu não me contento com tão pouco. Ainda amo tu. Eu já fiz boca a boca e segui o curso. É que tem sentimento aí no fundo. Eu não vou assinar nosso final. Se o nosso amor ainda tem sinal vital. Eu já fiz boca a boca e segui o curso. É que tem sentimento aí no fundo. Eu não vou assinar nosso final. Se o nosso amor ainda tem sinal vital. Santana, minha amiga, forte abraço. Tá respirando por aparelho. Coração não quer ver você igual outro. Eu não me contento com tão pouco. Ainda amo tu. Eu já vi boca a boca e segui o pulso. Sei que tem sentimento aí no fundo. Eu não vou assinar nosso final. Se o nosso amor ainda tem sinal vital. Eu já fiz boca a boca e segui o pulso. E é que tem sentimento aí no fundo. Eu não vou assinar nosso final. Se o nosso amor ainda tem sinal vital. Marcelo Pablo! Que o nosso amor foi pro fundo. Já respirando por aparelho. Alô, Hulk, coração não quer ver você com outro. Eu não me contento com tão pouco. Ainda amo tu. Eu já vi boca a boca e segui o pulso. E que tem sentimento aí no fundo. Eu não vou assinar nosso final. Se o nosso amor é amor ainda tem sinal vital. Sinal vital. Meu parceiro Pablo, melhor do Tereré, chegou. Decorei a sua canção preferida. Chamando até de vida. De vez em quando arrisco até cantar. Pra você mudei o corte de cabelo. Tô me olhando mais no espelho. Só pra te impressionar. Sei que parece que quando eu falo não tô te escutando. Fica bravo assim, mas é que eu tô babando. Viajando no seu jeito de falar. Não é por nada. Eu às vezes acho até que tô sonhando. Volte meio do me beliscando. Pra ter certeza que tudo é real. O amor faz isso com.
junto, é nóis. Rafael, Rogerinho. Meu parceiro Tico Tico, alô, nenenzinho, aquele forte abraço, tamo junto, pai. Sempre parece que quando eu falo não tô te escutando. Fica brava assim, mas é que eu tô babando. Viajando no seu jeito de falar. Agora finalmente tudo faz sentido.
AMs, quer que tá só? É a melhor de Santo Mato Grosso. Numa garrafa de cerveja tinha que vir escrito querido, porque toda vez que eu bebo te ligo. E no meu telefone tinha que ter um sensor pra desligar na minha cara, na minha cara que quebrou. E por falar em quebrado, tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto, só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto, só um beijo seu. Parceiro Baby, supermercado Bom Gosto, tamo junto, pai. Numa garrafa de cerveja tinha que vir escrito perigo, porque toda vez que eu bebo te ligo. Marcelo. E no meu telefone tinha que ter um sensor pra desligar na minha cara, na minha cara que quebrou. E por favor, tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto, só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto, só um beijo seu pra sair juntando. Rodrigo Bahia, percussão. Marcelo Batera. Rose Baixo. Adelício Garcia, guitarra solo, base. Maestro Rogério. É eles, guitarra solo. Seu comendo me conta qual é seu segredo, o que você tem na essência do teu beijo. E me deixa louco, louco, louco. E agora sou todo, todo, todo seu. Certeza só pode ser presente de Deus. Lararararara. É amor, me chama, né? Oficiado no teu beijo, apaixonado. No teu beijo apaixonado da cabeça aos pés, aí eu bato o pé, eu bato o pé. Alô, seu gente. Agora sou todo, todo, todo seu. Certeza só pode ser presente de Deus. Lararararara. É amor que chama, né? Oficiado no teu beijo, apaixonado da cabeça aos pés, aí eu bato o pé, eu bato o pé. É amor que chama, né? Oficiado no teu beijo, apaixonado da cabeça aos pés, aí eu bato o pé, eu bato o pé. Oh.
parceiro Baby, supermercado Bom Gosto, tamo junto, pai. Com a minha amiga Carla, parceiro Nenezinho, chegou. Riderson, Eric Cabine, Hulk Bombado do São Simão. É nóis. Você terminou com ele, tá chorando. De coração a cada um de vocês que estão compartilhando a nossa live Banda Real Som no Facebook e no YouTube, canal oficial Banda Real Som Oficial. Você entra lá e acompanha ao vivo. Galera, queremos agradecer aos apoiadores que estão ajudando nessa transmissão dessa live. A gente quer agradecer de coração. A gente preparou aqui um VT em forma de agradecimento a todos que apoiaram aí a nossa live
nesse momento, tá bom? Gabriel, tá no jeito aí? Vamos lá? Você terminou com ele e tá chorando. É água com açúcar, ô, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? Açúcar que tenha só, meu amor. Oh, coincidência, eu sozinho, você só. Por que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei que quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, amor. Se não serve, você joga fora e vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prove um beijo meu. Estamos de volta aqui na nossa live, galera. Meu celular aqui, não consigo ler as mensagens. Tem muita coisa aqui, muitas mensagens. Está chegando aqui no Facebook também. Você pode compartilhar a nossa live. A gente quer agradecer de coração, de verdade mesmo, a todo mundo que está ajudando a gente a divulgar aqui. No celular dos músicos, cada hora chega uma mensagem. Diego, você tem mensagem aí para você ler? Fala aí. Manda um abraço aí para a galera. Queria mandar um abraço especialmente minha esposa que está assistindo aí lá em casa, minha filha Mirella, meu filhinho Enzo e família dos Anjos também, aquele forte abraço aí e para todos que estão assistindo nós aí. Marcelinho mandando um abraço especial para Netinho Produções, Mercearia da Lu no bairro São Mateus, mandou mensagem para Marcelinho, baterista. Tem várias mensagens chegando aqui no nosso WhatsApp, quase impossível ler a todos, mas a gente quer agradecer mesmo de coração a cada um de vocês que estão aí compartilhando a nossa live. Vamos tentar ler alguns que estão aqui. Um abraço especial à galera do Quilombo, na escuta. É, Morsa, Várzea Grande, obrigado. Marquinho, Dona Dinha, assistindo também. Obrigado, galera de Mimoso. Claudinei, mandando um abraço para Jaqueline, Emily, Cláudia, Carlos, Eduarda, Pedro, Beatriz, Neyton, Junielson, Clara, Eduarda, Claudiane, Mariane e todos que estão ligados na live. Você pode compartilhar a live, tá bom? Ademilson, um abraço para Ademilson Correia, Baiano Som, também acompanhando a live. Muitas mensagens chegando por aqui. Vamos trazer aqui um abraço para nosso amigo Mark Silva também, que ajudou a compartilhar a live. Um abraço a todos vocês que ajudaram a compartilhar a nossa live. A nossa amiga Ariadne também. Um abraço especial também ao Mercado Amorim, aí assistindo a gente, na Vila Arthur. Um abraço também para a Mariana e para o Carlinhos, assistindo a live lá no Mercado JL, no Santa Isabel, em Várzea Grande. Muitas mensagens chegando por aqui. Alô, Daniel, a Neide Santos, um abraço para você. Ó, impossível ler todas. Vamos mandar abraço aí, um abraço para o meu parceiro Quinzinho, que está acompanhando lá. Pimpa, forte abraço. Daqui a pouquinho eu estou passando na sua casa para tomar aquele cafezinho, meu parceiro. Tá legal? Gustavinho Arielson mandou uma mensagem para a Enes. Parceiro Alex, ponto do açaí lá no São Simão, Tayane também, na direção. Ouro Verde, compadre. Ouro Verde, isso. Na direção da Tayane, hein? Gustavinho do São Benedito e Arielson também assistindo Tayara, a live. Tayara, isso. Tayane.
Rodriguinho tá bagunçando minha cabeça, cara. Alex da rotatória também tá aí. Ave. Quem mais? Francisco Barbeiro. Alô, Pai Jesus, aquele abraço. Tayane, ponta do açaí. Kaique, um abraço pra você. Tamo junto. Astra Mix, mandou mensagem aqui no celular do ANC. Um abraço pra galera. É mercado? Um abraço, galera, do supermercado da Astra Mix. Enfim, a todos que estão ajudando também. Muitas mensagens, Neval, que a gente fica até meio perdido. Essa mas vinheta, o que a gente for conseguindo falar, a gente assim, vai essa vinheta abraço. Que preparamos aí foi os apoiadores que ajudaram para que essa live acontecesse, né? Essa live deu um custo, mas graças a Deus a gente tem bastante amizade, parceria e graças a Deus conseguimos aí atender o pedido do público que estava pedindo uma live da banda Real Som. Né, Delcinho? Fala aí. Nildo, manda um abraço para Nildo. Quinho, a galera também que é parceiro da banda Real Som, DJ Tony, a todas as galera que tá aí ajudando a banda Real Som. Biriscão, nosso abraço, meu parceiro. É, companheiro, não pode esquecer, mandar um abraço pra Music Studio, a melhor do estado do Mato parceiro. Grosso. Tá lá, cara, assistindo. Um abraço pra Pablo, alô, Pablo. Sabe quem tá assistindo também? Ó. DJ Léo. DJ Léo, forte abraço. Parceiro Pablo, melhor do Tereré aí, ó. Só lembrando, galera, só lembrando que as mensagens tá vindo no WhatsApp aqui. Nós não conseguimos ver as mensagens que estão lá no Facebook, né? Vamos lá? Fala aí, Tony. A pegada original. Vambora. Do Lambada. Mais ou menos assim, ó. Sambor. Ei! Galera de Santo Antônio! Meu parceiro Geninho! Parceiro Gabriel! Tamo junto, é nóis! Chama o Doguinha, chegou lá. Paredão ligado, eu já tô ligado. Ela tá na minha, hoje eu tô na dela esperando ela. Dá uma brecinha, se ela não vem, eu vou. Se ela vem, eu vou também. Se ela não vem, eu vou. Se ela vem, eu vou. Hey, novinha, eu quero tu. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Hey, novinha, eu quero tu. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Zé Carlos, Luan, forte abraço, tamo junto, é nóis. DJ Alex, DJ Juninho, parceiro Buguinho, chegou. Paredão ligado, eu já tô ligado. Ela tá na minha, hoje eu tô na dela esperando ela. Brechinha, se ela não vem, eu vou. Se ela vem, eu vou também. Se ela não vem, eu vou. Se ela vem, eu vou. Ei, novinha, eu quero tu. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Ei, novinha, eu quero tu. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Rodrigo Bahia! Rodriguinho! Marcelo Batera! Marcelo Deitei, chegou! Ei, novinha, eu quero. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Ei, novinha, eu quero. Deixa eu ser seu limão e vencer minha vida. Depois que eu te der um beijo, vai querer mais um. Parceiro Rogério Garcia chegou. Parceiro Nildo, canal Forros. Olá. Eu quero ver a galera, toda geral dança. Rota a batida do beat, essa hit do verão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Só bum, bum, da, da, bundada no chão. Só bum, bum, da, da, bundada no chão. Só bum, bum, da, da, bundada no chão. Só bum, bum, da, da,
Os boleiros, aquele forte abraço, chegou. É nóis. Rancho Paraíso, Rancho Raça Forte, chegou. E se prepara o som, e o som vai começar. Eu quero ver a galera toda geral dançar. Solta a batida do beat, essa hit do verão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Só um, um, tá, tá, bundada no chão. Só um, um, tá, tá, bundada no chão. Só um, um, tá, tá, bundada no chão. Só bundada no chão. Meu parceiro Juninho, da Tropa do Bem, tamo junto, parceiro. Parceiro Carlinho, chegou. O som não vai começar. Eu quero ver a galera toda geral dançar. Volta a batida do beat, essa hit do verão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Eu tô lançando a modinha pra tocar no paredão. Só um, um, tá, tá, bundada no chão. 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 Morena, conheço, menina, conheço, te pego e
menina conheço. Te pego e mais anjo, te pego e mais anjo. Safadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Safadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Meu parceiro Rafinha, abraço pra todos vocês aí. Eva pro baile Lebron, Eva pro baile Lebron, Eva pro baile Lebron, Eva pro baile Lebron. Chapadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Chapadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Lorena conheço, novinha conheço, te pego e mais anjo, te pego e mais anjo. Novinha conheço, menina conheço, te pego e mais anjo, te pego e mais anjo. Chapadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Chapadinha, danadinha, balancinho, goladinho. Relson! Alô, Tavinho! Heróis! Ao vivo! Marcelo Rafinha! Oi! Ah, é só você gosta, né, compadre? Olha o bumbum, GG. Barcelona, usando o Rubens, eu tiver Lex, toma,
dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, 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 dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar, dá uma quiz de tomar, toma, dá uma quiz de tomar. Toma, toma! Olá, Helson! Alô, Douglas, aquele abraço! Rodrigo Paraguai chegou lá! O Xavier! Ítalo Jacó, aquele abraço! Peço licença, meu nome é Dudu. Helson! Bugo Baludo, vou me apresentar pra tu. Peço licença, meu nome é Dudu. Bugo Baludo, vou me apresentar pra tu. De Range Rover, passei em Barcelona, usando Gomes ou tiver, let's tomar. De Range Rover, passei em Barcelona, usando Gomes ou tiver, let's tomar. Tá uma quiz de tomar, tá uma quiz de tomar, toma, tá uma quiz de tomar, tá uma quiz de tomar, toma, tá uma quiz de tomar. Alô, Eli! Tá uma quiz de tomar, toma, tá uma quiz de tomar, tá uma quiz de tomar, toma, toma. Toma, dá mais quiz, toma, toma, dá mais quiz, toma, dá mais quiz, toma, toma, dá mais quiz, toma, dá mais quiz, toma, toma, dá mais quiz, toma, dá mais quiz, toma, toma. DJ Tony, parceiro Gabriel, sorvete. Yeah. Johnny Campos, aquele forte abraço, chegou lá. Vai! DJ João! Forte abraço, é nóis! Alô, Douglas, segura aí! Vou fazer uma lâmpada gostosa pra você descer. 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 Fazendo aí
a nossa live. Fique em casa e curte a banda Real Som. Quero agradecer a cada um de vocês que estão compartilhando, que estão aí curtindo a página. Ó, você que compartilhou e ainda não segue, vai lá e segue a banda Real Som na nossa página para você receber todas as atualizações. Quando tiver sucesso novo, música nova, a gente vai estar lançando lá no nosso canal no YouTube e você pode se inscrever. Como que você faz? Vai lá no YouTube e digita lá, Banda Real Som Oficial. Vai lá, clica lá, se inscreve no canal e ative o sininho. Você recebe todas as atualizações e também você pode seguir a página da Banda Real Som. É só seguir lá e também a página Valdelício Garcia. Lembrar também, quero mandar um abraço a toda a galera do Instagram. Muitas mensagens chegando para a Banda Real Som. Impossível a responder todos, mas a gente quer abraçar de cada um, a cada um de vocês nesse exato momento. De coração, você em casa, a gente agradece. Não podemos nos abraçar, mas mandamos aquele abraço para você aí que está compartilhando nossa live. Você que segue a gente no Instagram, Banda Real Som no Instagram, a gente só quer agradecer. Vai lá, Nelson, Diego. Um abraço para Tchatch da Alameda, Fofão, Gonçalo Godoy, a toda a sua família. Forte abraço de toda a Banda Real Som. Manda um abraço aí, compadre. Galera do Rancho do Paraíso. Estão todos aí acompanhando a Banda Real Som. Rancho dos Boleiros também aí. Hiderson, Eric, Jefferson. Compadre Chicó também tá lá, ó. Acabou de mandar 1 milhão de mensagens aqui para mim. Fala, fala, fala meu nome. Compadre Chicó, abraço para você, garoto. Galera VIP. Equipe também, como é, Tony? Fala aí, Tony. Equipe Bola Mix, mandando um abraço aí no celular do DJ Tony. Um abraço aí para vocês. Mandando mensagem também por aqui, o Caio Racinho, um abraço para você. Obrigado aí pelo carinho. Júnior da Gráfica, olha tanta gente aí na nossa live e no nosso WhatsApp, chegando em todos os celulares, né, Nelsinho? Galera da Barbearia Barão também. Nelsinho, Rose tá mandando um abraço lá pro Rufino, lá da Vila Arthur. Um abraço para ele. Barbearia do Tentem também. Rose tá mandando um abraço, Nelson, pro senhor Bié e a dona Marciana. Seu Bié, dona Marciana, fique em casa, em breve tudo isso vai passar, galera. Estamos otimistas, é um tempo que está acontecendo. Eu tenho certeza que Deus está preparando o melhor para todos nós. Nesse momento, vamos seguir todas as recomendações aí, ficar em casa, lavar bem as mãos. Enfim, fazer a nossa parte, porque em breve estaremos juntos novamente, animando aí os bailões, Cuiabá, Mato Grosso. Juntinho com vocês, tá bom? Mandar um abraço também pro meu pai, Miguelzinho, da banda Discord Song, que mandou uma mensagem, minha irmã Karine, a toda a família minha que tá aí acompanhando a banda Real Som, minha irmã, Taizinha, Dani, Zinha, meu irmão Hugo, Thiago, são tantos irmãos que eu, se eu falar... Galera da Alta Floresta também acompanhando a gente, um abraço especial pra Sheilinha, meu celular travou. Alô, Sheilinha! Tá chegando abraço. Mensagem aí no celular da galera da banda, depois a gente vai responder todo mundo, mandar DJ abraço, Giovanil tá também, bom? Val. Tô acompanhando. Obrigado, hein? Vou estar tocando um parabéns especial para quem, Marcelo? Bolacha. Bolacha fazendo mais um ano de vida hoje. E vamos cantar um parabéns ao vivo para ele. Nosso amigo Pelé também acompanhando em casa na live. Ô, tá, Pelé, Pelé, um abraço para você, hein? Maravilha. Fique em casa, Pelé. Tamo junto. Vamos que vamos. Um abraço para você. Vou tocar um parabéns? Alô, Formigão, DJ Tony mandando aquele abraço pra você. Alô, Enzo, Rosane, Léo, Valdinei, galera de Cuiabá, forte abraço aí. Chácara dos Pinheiros, aquele abraço. Alô, Eli. Parabéns pra você. Seguir aqui a nossa live. Essa seleção eu quero oferecer lá pra minha família, minha esposa Josi, meus filhos Rafael, Vanessa, Iris, Marquinhos, essa galera aí que tá lá
ao vivo acompanhando a nossa live em casa, curtindo conosco, né? Vamos que vamos! E essa aqui? Rapaziada de Mimosa, aquele forte abraço, parceiro Judson. Eu tive um amor. Segura Neneco. Alô, Max. Amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece. Não deu uma, mas você não merece. Parceiro Tobias. Tanta dor. Fora, galera de Mimoso, galera de Aforizal, Rosário, Baús. Eu tive um amor, um amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Abraça minha mãe, pretinha. Dá uma senhora aí. Zeni! Alô, Gabriel, segura essa aí. Passado de aventuras, onde ela passou.
Bora, palhoça. Minha vida é uma rotina de sofrer e de esperar. Quando vejo isso comigo, se eu quero só te amar, não dá pra esperar. Olhe meu olhar, não vê que eu estou começando a chorar. Não jude assim, traz você pra mim um amor profundo, nada nesse mundo vai nos separar.
olha, lembro como agora, no romper da aurora, ter você aqui. Mas olha, que saudade imensa, você para e pensa, quer me esquecer. Marcelo Cristiano, Pizzaria Estrela, tamo junto, forte abraço. Alô Francisco Barbeiro, galera do São Simão. Fala Claudinei. Alô Gabriel. Beleza, banda Real Som, galera curtindo, um grande abraço a todos que estão compartilhando. Estão aí divulgando também a banda Real Som. Obrigado de coração. Alô, Dora, distribuidora rotatória. Ponto do Açaí também. Dora. Tocar parabéns na sequência novamente para Dora, né, fazendo aniversário. Olha, você que está aí mandando sua mensagem no Facebook, no YouTube, no Instagram, solar, o celular... Travou, né, assim? Não dá pra muitas ver. Muitas mensagens. E eu quero só agradecer a você que mandou sua mensagem. A gente agradece mesmo de coração. Se você não ouviu a sua mensagem aqui, devido a isso. Mas a gente agradece mesmo de coração. Galera de Nova Mutum, Catiele, Wellington. Forte abraço pra vocês aí de Nova Mutum. Adriellen também tá aí acompanhando. Manda um abraço especialmente aí. Meu parceiro Jobede, distribuidor Pai e Filho. Aquele forte abraço aí, né? Meu parceiro Joel Júnior também. Aquele forte abraço aí, tamo junto. Vamos trazer agora, agradecendo os apoiadores que ajudaram aí nessa live. A gente preparou aqui uma vinheta e agradecimento a você que colaborou nessa live. Obrigado de coração. Gabriel, solta a vinheta. Você terminou com ele e tá chorando. É água com açúcar, ô, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? Açúcar que tenha só, meu amor. Oh, coincidência, eu sozinho, você só. Por que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei que quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, amor. Se não serve, você joga fora e vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prove um beijo meu. Você terminou com ele e tá chorando. É água com açúcar, ô, meu amor. Beleza, estamos de volta. Um abraço aí para a distribuidora Júnior, em nome de DJ Tony. Manda um abraço para a Nayara da Nativa. Um abraço para você, obrigado pela audiência. Olha, celular abriu aqui, ó. Olha aqui, ó. Manda um abraço para o Ednei Barros, Pablo Jesus. Queco tá ouvindo o programa. Alô, Queco, um abraço. Vamos abrir aqui, ó, as mensagens chegando. Um abraço especial para o Espetinho do Leilex. Um abraço, Gabriela Pezão, valeu. Dinei, um abraço lá de Santo Antônio.
Diego e Focel, um abraço. Quem mais? Manda um alô para Poconé, Wellington, Emily, Carmo, Eduarda, Washington, Preta, todos ligados aí na live da banda Real Sol. Nelson, fala aí. Manda um abraço para Luiz Piscineiro, para Gugu Piscineiro também, Lucas, galera que cuida da minha piscina lá, forte abraço. Abraço também, Adriane Campos. É, deixa eu ver mais mensagens chegando por aqui. Parceiro Gugu Piscineiro, hein? Alô, Gugu, Lucas. Bola Mix também, a galera da Cesta Básica, Bola Mix. Ronair Darla, um abraço para vocês. Manda um abraço também, galera, presidente lá do Pedra 90, ouvindo a gente. Olha. Santaninha, alô, Jansen, Ouro Verde, um abraço. A galera de Livramento, olha, tá chegando várias mensagens por aqui. Aí, ó. Mark Silva, grande parceiro. Alô, Douglas, um abraço. Adriano Campos, a galera de Poconé. Adriano Campos e Trovão também, né? Trovão tá acompanhando, Trovão. Alguém... Aqui, ó. Meu parceiro Diego. Manda um abraço especial aí, ó. Deixa eu ver. É, anuncia na live 200 unidades de álcool gel, tinta genuína Mato Grossense, a única DMT, tá aí mandando um abraço, tá doando aí. Beleza? Vamos entrar em contato com vocês. Obrigado aí, tá bom? Ó, não vamos conseguir ler todas as mensagens. Passa a bola para Diego aí. Também quer fazer um agradecimento, né, Diego? Fica à vontade. Um abraço, meu parceiro, Luan Batera. Tamo junto, parceiro. É nóis. Alô, Geni. Minha amiga Leilinha. Galera Santana. Da Varginha, do Brejinho. Maria e Alete do Figueirinha, nome do Marcelinho. Fala, Tony. Adrielen Correia também. Manda um abraço pro figura Rufino Arcanjo. Rufino, cadê o banner? O homem do banner, segura Rufino. Um abraço pra minha irmã, pro meu cunhado, lá de Lucas Rio Verde, os meus sobrinhos, tá assistindo a gente aí. Aquele forte abraço, hein? Minha irmã Karine também, tá acompanhando, Taizinha, Hugo, Zinha, Gráfica Central Printer também. Ó, quem quiser fazer a sua live aí, é só entrar em contato com o nosso amigo Dinho. Tá falando aqui, tem a equipe aí com o Tony, Gabriel, moçada. Qual que é o telefone? Fala aí, Dinho. 9254-5921. Entra em contato com ele aí, que ele vai trazer para você todas as informações, beleza? A gente quer agradecer, vamos responder as mensagens. Terminando aqui a live, vamos responder a vocês que estão mandando essa mensagem. Muito obrigado. A gente não consegue ler todas aqui, mas a gente agradece. Vamos que vamos! Sucesso! Alô, Carla! Essa aqui atendendo o pedido. É... E a brava, Valdeniz. A Enis, muito sucesso aí, né, Enis? Você lançou essa aí, não tem pra ninguém. É a braba. Olha agora, segura. Nani Pipoca, meu bro. E essa é a braba, hein? Essa é sucesso, hein? Parceiro, a Enis. A Enis, a Enis. Vem, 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 vem. Chegou! Não tem pra ninguém!
guitarrista do estado de Mato Grosso. Fez essa em Lambadão, a Enes. Lembrando também, né, assim, que a Enes tem um canal no YouTube. Quem quiser seguir, fala aí, a Enes, fala aí, fala aí. A Enes Silva, no YouTube e no Instagram, hein? Corre lá, corre lá, corre lá. Pode seguir aí o Aenes. Segue a Banda Real Som no Facebook, nosso canal no YouTube, Banda Real Som Oficial. Tem também a página Valdelício Garcia para você seguir lá e saber de todas as novidades com a Banda Real Som. Vamos tocar agora parabéns para a Leia, né, Rogério? Chegando várias mensagens, é isso? Vamos tocar parabéns a todos os aniversariantes. Alô, Dona Ana, um abraço. Alô, Júnior da Gráfica. Vamos que vamos. Real Som. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Abraço aí pro William, Coxé, compadre Tutu, galera do Rancho Sela Velha. Alô, Domingos também. Forte abraço para todos vocês aí. Assim, vamos convidar aqui o nosso grande amigo, já fez parte da banda Real Som, tem uma trajetória, tá com uma carreira imensa aí, trazendo lambadão, sertanejo, que é o nosso grande companheiro, Gero Neto, que vai fazer uma com a banda Real Som. Ele já fez parte do grupo Real Som e a gente sente a honra de estar aí ao lado dele para trazer aqui ele no palco para cantar com a gente. Gabriel, enquanto o Gero Neto chega, vamos aí agradecer novamente os apoiadores. Vamos lá? A gente agradece os apoiadores que ajudam a gente a divulgar aí essa live. Vamos que vamos, chega. Você terminou com ele, tá chorando. É água com açúcar, ô, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? Açúcar que tem é só o meu amor. Oh, coincidência, eu sozinho, você só. Por que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei que quer desistir, mas tem uma opção melhor antes de desistir do amor. Se não serve, você joga fora e vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prove um beijo meu. Manda um abraço especial pra galera da Fazenda Mimoso. Um abraço pela audiência da nossa live. Um abraço aí, chegou aqui no celular do Rodrigo. Galera do Parque Cuiabá, Porto de Fora, Bruno, Japa e todos que são fãs do Real Som. Se inscreve lá no canal Banda Real Som Oficial, lá no YouTube e Facebook Banda Real Som, página Valdelício Garcia e Instagram Banda Real Som. Vou sair de cena, vai entrar Gero Neto junto com a Banda Real Som. Chega, Gero! Valeu, Valdelício Garcia, valeu a toda a Banda Real Som. É sucesso, explosão de Mato Grosso. A gente vai fazer algum sucesso aí para relembrar. É uma época boa do Real Som também, né? Quero mandar abraço a todos aí que estão online assistindo e agradecer a banda Real Som pelo convite. Vamos lá, vamos fazer as músicas mais ou menos assim. Bora, Real Som! Música.
Forte Real Som. Ao vivo, meu irmão Magno, Dani. Olha o senhor da lavada. Vem curtir a banda é o som pra dançar o melhor lambadão. É tão bom tocar para vocês e dançar o Real Som outra vez. É tão bom, é tão bom curtir o lambadão. É tão bom sentir a sensação. É tão bom estar com você. É tão bom, é tão bom curtir o lambadão. É tão bom sentir essa emoção. É tão bom estar com você. Leonardo do Guardador. Vamos lá, Real Som. Oh. Hey. Olá, parceiro Gil do Papa Mil. Rei do camarote. Ajeitou ali. Vem curtir a banda é o som pra dançar o melhor lambadão. É tão bom tocar para vocês e dançar o Real Som outra vez. É tão bom, é tão bom curtir o lambadão. É tão bom sentir essa emoção. É tão bom, é tão bom curtir um lambadão. É tão bom sentir essa emoção. É tão bom estar com você. Tá legal, tá legal, tá legal. Olha mais uma, relembrar assim, ó. Não, não e não. Por favor, não diga que não gosta mais de mim. Não, não e não. O nosso amor é lindo, não pode acabar assim. Não, não e não. Por favor, não diga que não gosta mais de mim. Não, não e não. O nosso amor é lindo, não pode acabar assim. Era uma noite feliz quando a gente se conheceu. Tão inocente eu fiquei assim. E foi assim você me conheceu. E mergulhamos nesse amor profundo. E rolou tudo entre você e eu. Fiquei contigo, esqueci do mundo. Em um segundo nosso amor nasceu. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Preciso de ti. Vem depressa pra mim. Vem me dar carinho. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Todo mundo vê, sou louco por você. Vem ficar comigo. Vamos lá, Real Som. Forte abraço, parceiro Dali. É nóis. Vamos lá, só pra relembrar, hein. Compartilha aí, galera. Dá mais um. Oi, Pupá. Zé Neto e Real Som. Olá, Real Som. Parceiro Arroz. Você é pequeno. Parceiro, você é pequeno. Ô, oh, aviãozinho danado pra balançar. Balança, mas não cai, ninguém pode parar. Ô, oh, aviãozinho danado pra balançar. Balança, mas não cai, só Deus pode parar. Ô, oh, aviãozinho danado pra balançar. Balança, mas não cai, ninguém pode parar. Ô, oh, aviãozinho
balãozinho danado pra balançar. Balançar mais alto, para Marcelo. Aviãozinho, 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 vamos lá, Real Som. Quero ver Marcelo Catraca quebrando tudo na batera agora, hein? Só quem tá em casa pode arrastar o sofá e dançar. Na batera, na batera. Valeu, banda Helson. Beijo no coração a toda a galera Mato Grosso, Várzea Grande, Cuiabá. Fique com Deus. Tá chegando o Valdelício Garcia. Vou mandar Real Som. Manda o senhor. Valeu, gente. Obrigado. Tamo junto, Real Som. Valeu, Zero Neto. Brasil. Moçada, Zero Neto, que fez parte da banda Real Som e fez aí uma participação especial. Obrigado, Zero Neto, grande parceiro. Tá aí sempre junto e misturado com a banda Real Som. Losarilso, Sirlene, forte abraço. Um abraço pro meu pai, Miguel, que tá acompanhando lá a banda Real Som. Um abraço, Miguelzinho, da banda Escorte Som. A todos e todas as bandas aí da noite aí. Receba nosso abraço da banda Real Som, hein? Um abraço especial ao meu parceiro Darney, que tá aí. Alô, Darney. Forte abraço. Banda Real Som é Darney. Darney é banda Real Som. Junto e misturado, hein? Queria assim mandar um abraço especial lá pro Topo Didio, lá da Gazeta FM, tá assistindo a live. Alô, Topo. Um abraço para você. Obrigado pelo carinho com a banda Real Som. A gente só quer agradecer a todos que estão acompanhando a gente, tanto no Facebook também, como aí no nosso canal no YouTube, né? Acesse nosso canal. Banda Real Som Oficial lá, beleza? Vamos que vamos? Alô, Chico Carão, galera de Livramento. Forte abraço para todos vocês aí de Livramento. Alô, Ronaíra, um abraço para você. Obrigado pela audiência. Diego Formigão, muitas mensagens chegando aqui no nosso WhatsApp. A gente não consegue abrir todas as mensagens, ler, mas a gente quer agradecer o carinho dos amigos que acompanham a gente no Facebook. Rodrigo, manda um abraço especialmente para minha coroa que está assistindo lá em casa também, né? Um abraço, mãe. Um beijo no seu coração, minha velha. Wellington do Copa Mil também mandou mensagem. Marcelinho está ouvindo aí, assistindo aí a nossa live. Galera, fique em casa e curta aí a live da Banda Real Som. Meu parceiro Danê, aquele forte abraço, pai. Tamo junto. Galera da Rodagem também está aí acompanhando a banda Real Som. Galera do Jacarandá, Nativa, Zarilson, Sirlene, a todos vocês aí, nosso abraço. Ei, dona da razão, assim você me quebra. Parece que tem um coração de pedra. Experimenta me pedir desculpa. Vamos dividir a culpa, pelo menos dessa vez. Eu tô cansado de pedir pra você dar um abraço a você, mas hoje eu tô aqui, mas amanhã pode ser diferente. Não me faz desistir. Dona da razão, pra sua sorte você também é a dona do meu coração. Dona da razão, na terra da você dá um jeito de ganhar a discussão. Tá cansada de saber que vivo até sempre.
mais em mim. Aí já vivo sem você. Eric Gomes, Éter Gomes, chegou. E dona da razão, assim você me quebra. Pelo menos essa vez. Eu tô cansado de pedir pra você dar um braço a torcer. Mas hoje eu tô aqui, mas amanhã pode ser diferente. Não me vai desistir da gente. Dona da razão, pra sua sorte você também é a dona do meu coração. Dona da razão, tá cansada de saber que vivo até sem mim. Mas eu vivo em você. Tá cansada de saber que vivo até sem mim. Mas eu vivo sem você. Parceiro rei do camarote, aquele forte abraço, tamo junto. Gil, Copaminho Flavinha. Segurado, beijando a minha boca, me passando um B.O. Resolvi meus problemas dentro de um motel. Tava tão gostoso que até deu medo. O cunhado Sandro chegou lá. Tinha você nas almas, eu não segurei. Confesso que eu me achei. Falo que não voltava, eu não vou ter fé. Agora quero de volta e cê não quer, não quer, não quer. Eu vou pra igreja, pedi pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja eu não aceito nosso fim. Eu vou pra igreja, pedi pra te trazer. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja não aceito nosso fim. Meu Deus, tem dó de mim. Eu sou. Chegou pra mim, beijando a minha boca, me passando o meu. Resolveu meus problemas dentro de uma tela. Tava tão gostoso que até deu medo. E eu sorri. Tinha você nas mãos, eu não segurei. Não vou mentir, confesso que eu me achei. Falo que não voltava, eu não vou ter fé. Agora quero de volta e cê não quer, não quer, não quer. Eu vou pra igreja, pedi pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja não aceito nosso fim. Eu vou pra igreja, pedi pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja não aceito nosso fim. Meu Deus, tem dó de mim. Leonardo do Engordador, forte abraço. Olha eu aqui também. Ainda tô me remoendo. Por causa do antigo relacionamento. Leilinha! Vez enganado, dando uma chance pro amor. Eu quero voltar no passado, na zona. Tem de volta o que passou. Oh, e na hora da cama, o corpo não aceita, a pele não esquenta. Nem beijar a gente
fecho os olhos, já que não me esqueço. Lembro de quem eu amo, só se eu não pareço. Cuidado, nego, tá fácil mesmo. Patrão da Enem. Comigo tá fácil mesmo. Luz enganado, tá numa chave do amor. Eu quero voltar passado na sorte e de volta o que passou. O corpo não aceita, a pele não esquenta, nem beija, a gente beija. Respira e fecha os olhos, já que não me esqueço. Lembro de quem eu amo, só se eu compareço. Na hora da cama, o corpo não aceita, a pele não esquenta, nem beija, a gente beija. Respira e fecha os olhos, já que não me esqueço. Lembro de quem eu amo, só se eu compareço. Comigo tá fácil de mesmo. Oi, tá comigo tá fácil de mesmo. Meu parceiro empresário Tobias de Jangada chegou. Meu parceiro Xavier. Vamos junto, é nóis. Beleza, tá aí, Banda Real Som, galera curtindo, um abraço a todos. Moçada, vai lá no Facebook, curte a página Banda Real Som, segue a Banda Real Som no Facebook, lá no canal no YouTube é Banda Real Som Oficial, é só ir lá e seguir a nosso canal no YouTube e também o Instagram, Banda Real Som. Manda um abraço especial lá pra galera, família Nativa FM 90.1, você sintoniza e curte lá também a Banda Real Som na grade da programação. Manda um abraço pra Priscila Hauer, Fabinho Promoções, um abraço para Creide, lá pro Marcos Miller, para Ruth Nayara, também ao Mito, um abraço senhor Hamilton, um abraço também aí ao Claudinei e a todos que fazem parte da equipe Nativa, beleza? Vamos que vamos! Um abraço pro Eduardo Gomes, que tá lá em Barão, Eric Gomes, a toda a galera que tá aí lá em Barão, um forte abraço para vocês. Alô, Eli! Galera do Paula 1, também tá aí, acompanhando o Banda Real Som, Paula 2, galera do Canelas, Lauro, JC, Transporte. Abraço forte especial. Abraço. O Marcelinho, o Lucas também. Quem manda é Marcelinho. Para todos aí, né? Um abraço, Marcelinho. Os filhos dele, ele tá mandando um abraço aí, tá bom? E a moçada tá lá no Facebook, né, assim, compartilhando a live. E também seguindo lá no YouTube. Lembrando você que compartilhou a live. Chegou para você a live do Real Som aí, mas você não segue ainda. Vai lá e curte a página, porque aí você recebe todas as atualizações também lá no Facebook e lá no YouTube, é Banda Real Som Oficial, ok? Abraço para a distribuidora Júnior, abraço também DJ Léo, tá curtindo a nossa live, meu amigo DJ Ricardo Martinelli também acompanhando, alô, um abraço para você, obrigado para todo mundo aí, beleza? Alô Xavier, daqui a pouquinho vamos começar o joguinho de sinuca, tá? Já prepara aí, daqui a pouquinho nós vamos jogar. Um abraço para Suzane, Kelvin e Kevly. Zulene também. Aí eles mandaram aquele abraço. Um abraço para você. Galera de Mimoso, essa vai para todos vocês aí de Mimoso, Barão. Juquinha, filho do Enes. Alô, Juquinha, galera lá de Poconé. Receba o nosso abraço aí. Vai, vai. Morena. Rapaziada de Mimoso, aquele forte abraço aí, meu parceiro Judson, meu parceiro Neneco, meu parceiro Max de Mimoso. A galera em peso assistindo a gente, hein? Judson de Mimoso também, grande parceiraço da Banda Real Som. Forte abraço. Maria, alô Maria. Forte abraço pra você, hein? Essa vai lá pro Johnny, lá da Chácara da Bela também, pedir um rasqueadão aí. Parceiro Cristiano, Bruninho, meu primo, Dani, minha irmã. Forte abraço. Jarilson, tinha que ser o Chave de novo. Parceiro Quinzinho. Quinzinho, desculpa pelo... fez com você. Um abraço especial pro Sorvete. Trabalho na iluminação aí. Manda um abraço especial pra toda a galera que tá curtindo. Um abraço aí pra Kleber e Cauã. Vambora. Vamos que vamos.
Vamos atender pedido, né? A galera tá pedindo aí as músicas, a gente vai atendendo, né? E você que tá aí curtindo a live, fique em casa. E curte a banda Real Som, né? E lembrando, né, assim, LB? Que isso vai passar. Em breve, se Deus quiser, vamos. Estaremos de volta, juntinho com vocês, tocando o melhor do Lambadão, Rasqueado. A gente quer mandar um abraço também a todo mundo que tá assistindo essa live, a todos os músicos, DJs, toda a galera que engloba a classe musical, os promotores, galera que trabalha nos eventos. Então, a gente quer mandar um abraço para todo mundo, dizer que a gente tem que ter fé, que nesse tempo tão difícil, todo mundo está passando necessidade, mas eu tenho certeza que com fé em Deus, em breve tudo vai voltar ao normal, a gente vai voltar à nossa rotina e Deus está com a gente. Amém? Que Deus, com certeza, elimine esse vírus aí, que hoje é um inimigo que a gente não consegue ver. A gente, às vezes, para em algum momento. Eu, muitas vezes, em oração, em casa, fiquei me perguntando. A gente hoje foge do inimigo invisível, né? Mas Deus está dentro do nosso coração e nos protege. E Ele não pega a gente. Amém? Pode ter certeza. Amém, você que está em casa, você que está assistindo essa live, está protegido em nome de Jesus. Amém? Amém. Vamos embora. Barão, porta de fora, segura aí. Foi um golpe fatal, foi mais forte que nós. Seu olhar me pegou e o desejo de um beijo calou nossa voz. Algo além da paixão, um amor surreal. Vai, Racine, segura aí. Embaixo de batom, ela é tudo de bom. Ela não pode ser minha e eu não posso ser dela. Tem aliança na mão, tem dó no seu coração. Ai, louco por ela. Olá, boizinho! Eu também tenho compromisso. Eu tenho alguém que espera. Não foi amor de verão, foi sim amor de paixão. Agora já era. Agora me encontro perdido pela madrugada, desaborrecido, passando sem ar, sofrendo, bebendo e chorando por ela. As coisas já não têm sentido, é só dor que não passa. Aquela que me ama, já não vejo graça. Eu dou a minha vida pra ficar com ela. Parceiro Gabriel, vamos junto, misturado, forte abraço. Relson! Ela não pode ser minha e eu não posso ser dela. Tem aliança na mão, tem dó no seu coração. Ai, louco por ela. Eu também tenho um compromisso. Eu tenho alguém que espera. Não foi amor de verão, foi sim amor e paixão. Agora já era. Agora me encontro perdido pela madrugada, triste, aborrecido, passando sem as, sofrendo, bebendo e chorando por ela. As coisas já não têm sentido, essa dor que não passa. Aquela que me ama, se eu não vejo graça, eu dou minha vida pra ficar com ela. DJ João, forte abraço. Especial lá pro Tapo Gijo. A Enis, da guitarra só. Ei, coração apaixonado. São Mato Grosso. Falando assim. Esses olhos verdes e olham pra mim, enfeitam seu rosto, me deixando assim. Mas esses olhos verdes que olham pra mim, amanhã tão distante, tão longe de mim. Mas esses olhos verdes que tanto me atraem, me sinto contigo, criança de novo, menino.
esse olhar é minha liberdade, uma minha cruz. Esses olhos verdes que olham pra mim. Mas esses olhos verdes que olham pra mim, amanhã tão distante, tão longe de mim. Mas esses olhos verdes que tanto me atraem, me sinto contigo, criança de novo, menino demais. Esse olhar tão verde que tanto seduz, esse olhar é minha liberdade ou a minha cruz. Na fazenda da esperança mora o meu amor. Só sorri quando pisar seu rosto. Tem uma estrela que vem me avisar que o seu príncipe vai chegar. De repente chega um cavalo branco, cheio de mistério, cheio de acanhado, pois amo tanto, patrãozinho. Você é tudo que pedi pra Deus, oh Deus. O nosso amor é feito de magia. Deixa eu dormir nos olhos teus pra se fazer alma nossas mãos. Você é tudo que pedi pra Deus, oh Deus. O nosso amor é feito de magia. Deixa eu dormir nos olhos teus pra se fazer alma nossas fantasias. Tem um lago lindo pra gente brincar, de natureza reaçando a vida. Solta os seus cabelos negros contra o vento. Realzão. Sua timidez atrai meus sentimentos. Você seduz o universo até meus pensamentos. Você é tudo que pedi pra Deus, oh Deus. O nosso amor é feito de magia. Deixa eu dormir nos olhos teus pra se fazer alma nossas fantasias. Você é tudo que pedi pra Deus, oh Deus. O nosso amor é feito de magia. Olá, Rafa. Deixa eu dormir nos olhos teus pra se fazer alma nossas fantasias. Alô, Eric. Alô, Camille. Alô, Pedrinho. Meus filhos. Dá um abraço, Rodrigo, especial. Meus filhos que tá aí acompanhando a banda Relson, Camille, Pedro, Eric. Forte abraço para todos vocês aí, meus filhos que estão lá acompanhando a banda Relson ao vivo.
Galera lá de Chapada do dos Guimarães, né? Também tá aí, acompanhando a banda Real Som. Chácara dos Pinheiros. Forte abraço a todos vocês. Bastião? Alô, Bastião, daqui a pouquinho nós vamos chegar aí. A banda Real Som vai comer um churrasco e tomar um gazagado. Galera do Brezinho, lá de Varginha, forte abraço a todos vocês. Carla Magalhães, Nani Pipoca, Mil Brau, Andressa. Muitas mensagens, né, Nelsinho? Chegando aqui, deixa eu ver se eu consigo. Olha, muita gente mandando mensagem. Família Buscapé acompanhando. Alô, Cadu, um abraço para você. Obrigado pela... Abraço para... Paulinho Barros também. Varginha Levergé, vai lá, Nelsinho. Chácara da Bela. Abraço. Eric Cassiel, também. Grande percussionista, parceiro do Rodrigo Bahia. Rodrigo Bahia que veio da Bahia e tá aí na banda Real Som já há quantos anos, Rodrigo? Quantos anos, Rodrigo? De banda Real Som? Alô, Eric Gomes. Quantos anos de banda Real Som? Alô, Vanusa. 20 e poucos anos, né? Rodrigo que veio da Bahia há 20 e poucos anos e tá... Já há 20 e poucos anos também na banda Real Som. Rony da Cidade Alta, de Cáceres, Tubarão. Um alô aí pro amigo Pezão curtindo a live em Cáceres. Um abraço. Chegando muitas mensagens por aqui. Alô, Gustavo, um abraço, Gustavo. Vamos lá. Família Camargo, Zinho, Lilian, Giovana. A gente não consegue ler todas aqui, né? Mas vamos agradecer aí. Aí, o Jô Neves e Daniele, um abraço para você. Obrigado pela sintonia. Alô, Jackson, valeu. Alô, Léo, DJ Léo, do Estúdio LBS, tá ligando aqui, né, assim. Renan Diego, um abraço, meu amigo Renan Diego. Fala aí, né, assim, vou abrir aqui. Mandar um abraço pro meu parceiro Bala. Lá do Formigueiro, semana passada foi lá e trouxe um saco de mandioca que ele me deu. Alô, Bala, Coxé, William, compadre Tutu, forte abraço, grande parceiraço aí. As galera criadores de cavalo aí. Galera do Rancho dos Boleiros, Rancho Paraíso. Galera Tiquinho. Da Almeida Transporte, Rancho Paraíso, né, Nelson? Galera do Nortão, em nome do Rodrigo, a gente quer agradecer. A dona Nilda, muitas mensagens. Lúcia Silva Marcelinho falou lá da Espanha. Diego quer fazer um agradecimento, Diego, vem cá, fala aí, Diego. Diego quer fazer um agradecimento para a galera que está colaborando aí, ajudando. Fala aí, Diego, fica à vontade. Agradece a galera aí. Moçada está aí, assistindo aí, fala aí. Então, eu queria agradecer ao pessoal que doaram um sacolão, que a gente vai doar para as pessoas carentes. Nosso parceiro Júnior, Júnior Tunzinho, da Tropa do Bem. Tobias de Jangada, Baby, do Supermercado Bom Gosto. Claudinho, distribuidora dos Manos. Joari Freios. Jobed, distribuidora Pai e Filho. Teitei Barbearia. Nego do Mercado Amorim. Nosso parceiro Dalan. Quero agradecer de coração mesmo essas pessoas que doaram o sacolão. Que a gente vamos doar para as pessoas carentes. E quem queira doar também, né, compadre? Isso pode aí. Procurar nosso parceiro aí, nosso representante Rodrigo da banda Real Som. Você que queira doar aí, sacolão ou qualquer coisa, só entrar em contato com o Rodrigo no 9242-5554 e faça a sua doação para ajudar as pessoas que estão passando por essa fase aí que o mundo está vivendo, né, Rodrigo? Com certeza, fazer a parte nossa, né, fazer o bem, né, Nelsinho? Olha aí, o J. Tony mandou avisar aqui, ó, quem quiser fazer a sua live, entre em contato com o Dinho, 9254-5921, é o telefone, você liga para ele aí, tem toda a equipe pronta, tá ok? Quero agradecer aí a galera do Facebook, eu acho que muita gente está mandando mensagem agora lá no Facebook, e a gente está lendo só do WhatsApp, a gente não consegue abrir o Facebook. Ó, vamos deixar em aberto aí, se a moçada quiser, a gente vai trazer, Diego, dose dupla Real Som na live, isso aí é um projeto aí, a galera que vai decidir, beleza? Será? Marcelinho tá falando o seguinte aqui, ó. DJ Tony tá falando depois. É novidades, como é? Responsabilidade, DJ Tony. É novidade, Valdelice, como é? Em breve, Real Som e novo som ao vivo. Dose dupla, na live. Que... Quero mandar um abraço pro meu parceiro Ednei. Um abraço, forte abraço pro meu parceiro Ednei. Tá assistindo a gente também. Cobrar e o DJ Tony, se não sair essa live. Meu parceiro Espiga. Alô, Espiga. O portão da galera do São Mateus. Um forte abraço.
Meu parceiro Dainei também, aquele forte abraço, tamo junto, pai. E essa aqui atendendo o pedido. Quem lembra dessa época, pode dançar em casa aí. Fique em casa. Vamos lá. Empurra o sofá do lado e mete e dança. E bucichuça. Esse é o seu certo. Aí eles guitarra solo. Ai! Mas tá de se requebrar. Eu já falei pro gordo e pro magro, vou falar. O Aines
mordonça gosta de se requebrar. Agita só! Aê, tá que tá só! Se o cordão só gosta de se requebrar. Eu já falei pro gordo, pro magro eu vou falar. O Dinho, o cordão só gosta de se requebrar. Alô, João! Forte abraço, tamo junto, é nóis, parceiro! DJ Lauro, Cetone, parceiro Jovanil, é nóis! Alô, Wellington! Meu parceiro Espiga! Sucesso aí, Banda Real Sol, trazendo aí, resgatando as guitarradas com ele, a Enis. Diretamente da Bahia, na percussão, Rodrigo. Fazendo um som legal, mais ou menos assim. Alô, Pipa! Parceiro Neneco de Mimoso chegou. Família Proença. Meu parceiro Pipa, alô Neito! Meu primo São Benedito, alô Bezerro! Rodrigo Bahia! Vai! Diretamente na Bahia, na percussão, Rodrigo Bahia! Anãozinho da banda. Estamos chegando aqui na reta final da nossa live. Agora caindo uma chuva. Essa chuva vem para lavar, para purificar, para iluminar o nosso coração, lavar a nossa alma. Nesse momento aí tão difícil que a gente está passando, né? Essa pandemia do coronavírus. Querendo pedir a Deus a bênção dele em todos os lares nesse momento, onde a gente pode estar chegando. Que Deus possa iluminar, abençoar, trazer paz, tranquilidade. E não se esqueça, tudo vai passar em nome de Jesus. Amém? E você, continue em casa, acompanhando a nossa live. Banda Real Som no Facebook. Curte a página se você compartilhou. Ainda não segue, vai lá, curte a página Banda Real Som. Tem também o canal aí, Banda Real Som Oficial, que é o canal no YouTube. Você pode ir lá, se inscreve no canal, ativa o sininho. A Banda Real Som, lançando música nova, a gente coloca lá no YouTube e você vai conferir todas as novidades. Também o Instagram, Banda Real Som, tá bom? Banda Real Som pra vocês. Manda um abraço especial pra Ariane, Alessandra, Alex, distribuidora rotatória, tá aí, acompanhando a Banda Real Som. E a todos vocês que tá aí, acompanhando a Banda Real Som ao vivo. Beleza, um abraço pra Tayane Marques, dançarina, acompanhando aí a live, em nome do Marcelinho, manda um abraço. Família Real Som agradece de coração aos técnicos, a galera aqui responsável por toda essa maravilha dessa live. Vou pedir para o Gabriel, mais uma vez, colocar ali, Gabriel, agradecendo nossos apoiadores, pode ser? E depois a gente já vai voltar encerrando a nossa live. Obrigado de coração a cada um de vocês. Que Deus possa abençoar e iluminar ainda mais a vida de vocês nesse momento que a gente está passando. Eu tenho certeza, tudo vai passar em nome de Jesus. Já, já,
tudo vai voltar ao normal e a gente vai se ver novamente aí, em breve. Gabriel, é com você. Você terminou com ele e tá chorando. É água com açúcar, ô, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? Açúcar que tenha só, meu amor. Oh, coincidência, eu sozinho, você só. Por que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei que quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, amor. Se não serve, você joga fora e vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prove um beijo meu. Cristo Rei, tamo junto, hein? Meu parceiro, quero, Fuzil. Quero agradecer o Gabriel, que fez aí a parte da transmissão, tá certo? Aí no Facebook, junto com a Banda Reação, meu grande amigo, meu parceiro, a gente toca junto no grupo de oração, no bairro Água Vermelha, toda segunda-feira, um momento de evangelização para as famílias. Não importa a sua religião, o importante é que você faça o bem ao próximo. Amém? Vamos aí agradecer o DJ Tony também. Obrigado, DJ Tony, grande técnico, obrigado aí pela equalização. O Dinho também. Alô, Dinho, obrigado, tá? Nosso amigo Sorvete, toda a galera aqui. DJ Bola, ó, tantas pessoas. Agradecer o Flaviano, lá do Palhoça, que também cedeu o som. Jejuninho, João, nosso amigo Joãozinho. Olha, quem? Alô, Edmilson, obrigado. Tanta gente pra gente agradecer, né? Assim, eu olhei aqui no WhatsApp agora, tem 999 mensagens lá pra ver. Pedir desculpa, né, Val? Que tem como olhar tem todas como lá, né? Facebook, visualizar todos. Banda Real Som, um monte de mensagem. Lá no canal no YouTube, mais de 1000 pessoas assistindo. Então a gente quer agradecer cada um de vocês. Obrigado por vocês que estão acompanhando a Banda Real Som. Pedindo desculpa para vocês que não dá para ver todas as mensagens, mas a gente agradece a companhia de vocês que está aqui com a gente na sua casa. Fique em casa, né, Paulo? Mas fique acompanha em casa, a promoção. Pode ter certeza que em breve estaremos juntos novamente. Em nome de Jesus. Amém. Galera VIP, prepara a carne aí, já vai assando, que daqui a pouquinho o Banda Real Som está chegando aí, tá? A pegada original do Lambadão. O sino deve estar nos olhando, e aquela cara de quem diz: eu tentei juntar vocês dois. O sino deve estar nos olhando, decepcionado. E pena, Johnny Campos. E pena, e a gente estragou tudo, porque pensamos tanto em ser perfeitos. Será Rois? E os perfeitos não sabem o que é amar. E a gente estragou tudo por apontarmos tanto nossos erros. É nóis. E os erros vão sempre estar aqui. O destino deve estar nos olhando, aquela cara de quem diz: eu tentei juntar vocês dois. O destino deve estar nos olhando, recepcionando.
apaixonado. Marcelo Zequinha. Ripina. Ripina. Não foi amor o que faltou. Foi quem então? Não me pergunte não. Vejo que você não caia na mesma cantada. Vejo que você conheça outro cara na vida de um fã. No tal de Fernando, um lance assim, sem graça. Mesmo que vocês vivessem sem gostar. E mesmo que vocês casem sem se amar. E depois de 6 meses, um olhe pro outro. E aí, pois é, sei lá. No mesmo que você suporte esse casamento. Por causa dos filhos, por muito tempo. 10, 20, 30 anos. Até se assustar com os seus cabelos brancos. Um dia vai sentar numa cadeira de balanço. Vai lembrar do tempo que tinha 15 anos. Vai lembrar de mim e se perguntar aonde esse cara deve estar. Eu vou estar sofá. Em que seja ali dessa vida eu vou estar esperando. Chegou. Eric Gomes, Éder Gomes, quero um forte abraço. Chegou. Ah, não foi de sono, igual se te acordei. Rei do camarote, chegou.
deixa dormir. Depois me liga aqui. Varia desse inverno. Qualquer coisa aqui eu fosse com você e causaria dentro. Pablo de Jesus, roteirizar agora no espaço e o módulo lunar. Rock já. E se eu te vesse agora velejando no barquinho no Caribe, Deus-me livre. Poderia estar agora no motel mil estrelas em Dubai. Alô, Vinícius! Mas eu pisar aqui te ver. De manhã. Olá, moçada. Obrigado pela companhia de cada um de vocês. Roda Real Som agradece a todos vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Assim, se Deus quiser. Tchau, tchau, moçada. Olá, moçada. Olá, galera do som. Um abraço no nosso segurança da festa. Até a próxima, moçada, se Deus quiser.